Eu acho que ser esquentado, perder a cabeça, é interessante. O que me incomoda um pouco é até a maneira como ela é acolhida depois. Ninguém fica bravo com Sempre. ela. Ela Sempre. vai lá, faz um inferno e é acolhida. Sabe, Ela sofre como se ela chora. fosse a vítima. Então, ela chora. Aí todo mundo acolhe assim, ai, coitadinha, né? O alface brigou Sempre. com você. Ou, Porque aí. coitadinha, o alface fez com que você perdesse a razão. Exatamente. E isso é muito chato, pô. Isso é muito. Esse grupo deserto, principalmente, ele tá numas assim, de um apoio meio cego entre eles e tal, que eu acho, pô, chato de assistir, de verdade. Teve daí, logo na sequência, né? Ela numa reação, cara, ela tava gesticulando muito. Ela tava falando, não, não fala comigo, não berra, sei lá o quê, mas ela tava atacando e sendo super agressiva com o Alface. A Amanda tentando segurá-la, e aí virou-se e deu um tapaço na cara da Amanda. A gente ficou um tempão sem ter essa imagem, nenhum dos 400 perfis que acompanha 24 horas lá o BBB tinha capturado essa imagem, até que finalmente a Globo publicou. E na cena a gente vê que durante a discussão a Bruna tira o braço para trás e acerta com força o rosto da Amanda. Logo em seguida ela pede desculpa, diz que foi sem querer, que ela não tinha visto a Amanda ali atrás. E aí tem uma